Meu filho, no governo do presidente Médici, houve o máximo do desenvolvimento rodoviário do país. Foi a época em que foram estudadas as rodovias de penetração, e essas rodovias de penetração, elas foram todas pavimentadas, levando um significativo desenvolvimento para a região do Nordeste. Foram pavimentadas, por exemplo, a BR-230 na Paraíba, BR-232 em Pernambuco, BR-116 no Ceará, BR-426 no estado do Rio Grande do Norte e outras mais. Então, com a pavimentação da BR-230, houve o desejo do pessoal do Cariri de pavimentar a BR-412, que é uma estrada que liga
a BR-230, a BR-110. O DNR por administração direta já havia pavimentado a estrada, o trecho Farinha-Boa Vista. Tinha feito por administração direta. O doutor Talma Benévolo, engenheiro residente na época, entusiasmou-se com isso e fez aquela pavimentação. Ficou no pessoal do Cariri o desejo de pavimentar o restante da estrada até chegar à cidade de Monteiro. Para isso houve um empenho político dos políticos da região e o projeto passou a ser considerado prioritário. Com essa condição, os estudos foram feitos e papai foi designado para participar daquele estudo. Era a Astep, uma firma de Pernambuco, que realizava o estudo sob a tutela, sob a batuta do engenheiro, fugiu o nome agora. E papai estava ao lado dele, fazendo a parte que cabia ao DNR, na condição de engenheiro-chefe do escritório de fiscalização. Nessas buscas, nessas pesquisas de localização de saibreiras, localização de areeiro, localização de pedreiras, etc, etc, papai deu com um dique geológico lá nas imediações da cidade de Serra Branca, entre São João do Cariri e Serra Branca. Esse dique geológico tem, curiosamente, uma orientação, ou que não seja uma orientação, uma situação que coincide com a direção norte-sul. E essa curiosidade levou a papai perguntar se aquela ocorrência geológica tinha alguma denominação. E me foi dito na época que aquela ocorrência tinha o nome de Muralha do Meio do Mundo. O desenvolvimento do rodoviarismo fazia com que nas interseções fossem projetados algo que deixasse um marco. Ali na Farinha existia pura e simplesmente uma casa velha, naquela área onde posteriormente se localizou a praça, uma casa velha que nós demolimos, e me veio a ideia, o engenheiro da Astep era Zé Urbano, é falecido, me veio a ideia de colocar na praça um nome sugestivo. Papai tinha visto no interior do estado do Mato Grosso algumas coisas nesse sentido e se lembrou de um marco onde estava lá registrado que ali era o centro geográfico da América do Sul. Com essa sugestão que eu adquiri na época, eu me lembrei de colocar o nome na praça de Praça do Meio do Mundo. Essa denominação passou a figurar nas anotações e desenhos e relatórios que a Astep teria que proceder e foi, sem restrições, reconhecida a denominação como aquela que poderia ser definitivamente usada naquela interseção. Então, Praça do Meio do Mundo teve aquela aceitação curiosa. Há quem até me pergunte, eu já tinha sido perguntado, eu já tinha sido entrevistado diversas vezes a esse respeito, se na verdade aquilo ali era o meio do mundo. Não tem nada de meio do mundo. Foi uma ideia que eu tive de colocar aquele nome e
promotor urbano achou muito engraçado e hoje consta no cadastro rodoviário nacional a interseção com a denominação de Praça do Meio do Mundo. Ela deveria receber um pouco mais de cuidado. Há um vandalismo tremendo naquele local. Faz-se alguma coisa, mas enquanto o vândalo não tiver percebido, na hora em que ele tiver percebido que se tem alguma coisa ali como marco, ele procura destruir. Tempos depois da praça feita, nós trouxemos para ali, quando eu digo nós que fazíamos a residência do DNE em Campina Grande, a quem a praça estava subordinada, nós trouxemos para ali um marco que se constitui um pedaço, uma fração de rocha da muralha, lá entre São João do Cariri e Serra Branca. E posteriormente, o residente, no caso o Dr. Monteiro, construiu no centro da praça uma pirâmide, não sei bem qual foi o pensamento do Dr. Monteiro, mas essa pirâmide muito bem construída permanece lá no local sem danos até então. O Dr. Ronaldo Cunha Lima, numa reunião de governadores no Ceará, teve a oportunidade de conversar com o então governador daquele estado e ele disse que iria presentear o estado da Paraíba com uma estátua do Padre Cícero para que, colocada na Praça do Meio do Mundo, conforme o Dr. Ronaldo tinha feito alusão à praça, o Padre Cícero pudesse olhar o mundo todo. Essa estátua veio, foi colocada na praça, mas infelizmente vândalos fanáticos destruíram aquela estátua. Posteriormente se colocou uma outra que sofreu o mesmo processo. E tudo leva a crer, tendo em vista a danificação provocada numa estátua de Jesus Cristo que foi posta lá, que a coisa é fruto de um segmento religioso que não admite esse tipo de homenagem a quem, qualquer que seja o santo ou coisa que o valha, e colocou, afixou na pedra que nós trouxemos uma placa onde faz alusão a esse registro. Transcreve lá um trecho bíblico e aí se atribui que tenham sido eles, os seguidores daquela religião, os responsáveis pela destruição daquelas estátuas ali colocadas.
vales sem vertentes, onde tudo é como é. Desse espaço sem funduras, retorno de um mergulho para um mundo tão noturno, tão celeste, tão azul. E me abismo com os seres que o habitam, que o exploram, que o devoram. Esse mundo é tão pequeno, é tão calado, é como eu sou. E me visto a rigor pra passear com Netuno na praça do meio do mundo, feito dois bons vagabundos, feito moto em disparada, feito eu. Esse mundo é tão pequeno, é tão calado, é como eu sou. E me visto a rigor pra passear com Netuno na praça do meio do mundo, feito dois bons vagabundos, feito morte em disparada, feito eu. Eu feito eu feito eu, feito eu. Uma criação minha e uma oportunidade de registrar aqui a minha intercessão.